Boa tarde a todos que estão se juntando a nós nesse final de tarde. Eu sou Ângela Ximenes, superintendente executiva da BVCAP, e estamos aqui dando continuidade à nossa série de webinars, trazendo conteúdos para reflexões sobre o cenário de investimentos e oportunidades no mundo pós-Covid. Hoje nós trazemos um debate sobre a economia criativa, que é um dos segmentos que, sem dúvida, vai sair mais forte dessa crise. Nesses 4 meses mudou tudo: a comunicação, a publicidade, consumo de cultura, os museus estão chegando às nossas casas, literatura, música, artes, diversão, entretenimento e educação, que está sofrendo uma das transformações mais criativas de todos os tempos. Ah, talvez o segmento da economia criativa não esteja merecendo toda a atenção de nossos investidores e mais ainda de nossos governantes. Mas ele é responsável por mais de 300 mil empregos e movimenta mais de 40 bilhões. A criatividade nunca foi tão necessária para conectar as pessoas como nos dias de hoje. Eu vou deixar o Christian de Castro apresentar o grupo que está aqui conosco hoje. Melhor que eu, ele pode falar do setor ao qual dedicou sua vida profissional quase inteira até o momento. E também conhece como ninguém a área de investimentos, pois esteve por 4 anos conosco na BVCAP, liderando o projeto do Venture Forum, que capacitou centenas de empreendedores para capitalizarem seus negócios via fundos de venture capital. Agradeço ao Christian por nos ajudar a organizar esse encontro e ao Júlio, Jean e Sandro por se juntarem a nós nessa conversa. Vou pedir a vocês que, desde já, podem enviar suas perguntas, mas que façam isso pelo Q&A, tá? E, Christian, agora é com você e com o nosso grupo aí de feras. Obrigado, Ângela. Obrigado à BVCAP aí pela oportunidade da gente estar aqui falando de novo sobre economia criativa dentro desse ambiente de investimentos, aqui no Brasil, o que ainda, infelizmente, ainda é uma raridade, mas vem acelerando, A gente tem bons exemplos aí e eu acho que a grande oportunidade agora é a gente, com essas feras aí que eu consegui trazer para a gente poder conversar, que tem trajetórias aqui, tanto pessoais como profissionais, ligadas aí à economia criativa e ao mundo dos investimentos, de uma maneira muito muito bacana, Economia criativa no mundo inteiro hoje, ela é transversal e acaba sendo um vetor muito forte do crescimento e da exponencialidade de diversas empresas. Eu acho que nesse momento, eu acho que para o grande público e para os empreendedores, os investidores, a gente consegue perceber de uma maneira mais firme a importância, que a economia criativa ela tem na vida das pessoas, Nesse tempos de pandemia, todo mundo dentro de casa, tanto consumindo conteúdo e de todas as formas, de todo tipo de entretenimento possível de ser transmitido digitalmente, e aquele que não é, buscando formas de se conectar digitalmente, e também todos os outros setores da economia buscando aqueles que já não vinham num processo de transformação digital, que é essa a inovação estratégica com vistas a realmente identificar uma mudança no padrão de consumo e caminhar em direção ao digital. Tiveram que fazer isso meio que na marra nesses últimos tempos, porque aquilo que a gente imaginava que seria, inicialmente a gente não tinha muita noção de quanto tempo iríamos viver nesse novo normal agora, ainda sem estar completamente liberado, e que estamos aí há praticamente 4 meses, praticamente nos conectando digitalmente, consumindo digitalmente todo o nosso entretenimento. Então, a ideia aqui é conversar com três empreendedores com trajetórias aí, tanto na economia criativa, como usando a economia criativa como vetor, das suas atividades, para a gente entender o impacto que isso está acontecendo dentro do empreendedorismo brasileiro, E falando de economia criativa e como que isso está acelerando nesse momento. É claro que a gente tem uma parte analógica que vem sofrendo e procurando, se colocar,
mas aqui a ideia é a gente procurar demonstrar os caminhos que se abrem aqui para frente. Então, aqui a gente tem o Jean Martinez, da Winning, que, da forma como mesmo apresenta a Winning, o propósito é fazer essa conexão de tecnologia com criatividade, né? E mostrar como que isso realmente pode criar e gerar valor e contar novas histórias e fazer essa conexão das marcas e das empresas com o público, né? O Júlio De Angeli, da Áfia, empresa de educação, né? Recentemente, completou um ano de abertura do capital na Nasdaq, usa a economia criativa e suas ferramentas para a transmissão do conhecimento, focado em medicina, então tomou essa cacetada na cabeça, né, diretamente, na transmissão do conhecimento de medicina, a necessidade de formar novos médicos e de especialização, e o ensino à distância, que já vem desenvolvendo já há bastante tempo com tecnologias inovadoras, e a gente vai ter a oportunidade de conversar sobre isso. E o Sandro, a Ângela mencionou aí a minha relação com a BV Cap e o Venture Forum. O Sandro, eu tive a sorte de conhecer no segundo Venture Forum, que eu capacitei as empresas, o Venture Forum de TI, em 2012, com a BV Cap, a primeira empresa de economia criativa que a gente colocou para dentro, selecionou, capacitou e apresentou para os investidores, recebeu investimento e hoje a Aquiris, empresa da qual o Sandro é sócio, é uma das principais empresas de jogos digitais e de games no Brasil hoje, crescendo de maneira acelerada, e o Sandro vai ter a oportunidade de colocar, e também colocando um pouco da visão dele. O Sandro também é presidente da Abra Games, que é a Associação Brasileira dos Desenvolvedores de Jogos Digitais, né, brasileiros, e vai ter a oportunidade de colocar como que isso vem se colocando, né, não só nos jogos digitais em si, criação de propriedades intelectuais brasileiras, como o uso dos jogos digitais na transmissão do conhecimento, na capacitação e na economia, vamos dizer, não que a economia criativa não seja economia real, mas nos outros ramos da economia real, não da economia criativa. Então, a ideia aqui é a gente ter um papo e procurar demonstrar como que esse negócio está acelerando nesse momento. Então, vamos começar aqui pela ordem alfabética, começar aqui com o Jean. Jean, fala um pouco aí de ti, trajetória, empresa, o que a Winning faz e como a economia criativa aí vem acelerando contigo. Show. Primeiro, obrigado aí todo mundo pela oportunidade de bater um papo com essa turma de feras e poder contribuir um pouco com a discussão e ajudar o Brasil a evoluir mais rápido, numa direção que ele tem autoridade para ocupar, que é uma posição de liderança global nesse assunto. De verdade, vejo esse potencial no país e acho que aqui a gente reuniu alguns bons exemplos de empresas que estão puxando essa agenda. Só para contextualizar um pouco da minha história, assim, eu sempre trabalhei no mundo marketing e no mundo criativo, mas desde pequeno sempre tive uma paixão por um aspecto específico desse universo, que era tentar dominar a ciência da criatividade, né? Em geral, a gente tende a acreditar que criatividade é puramente fruto, né, do talento de poucos, em algum momento de inspiração divina, mas o fato é que as empresas e as organizações ou as pessoas que conseguem de verdade imputar criatividade como um elemento-chave da sua estratégia, e com isso conseguem construir produtos, soluções, serviços, conteúdos relevantes de forma constante, se destacam e, em geral, assumem a liderança do seu setor. E elas só conseguem fazer isso porque elas dominam um determinado processo, uma determinada metodologia criativa, uma determinada ciência da criatividade. Então, toda a minha carreira girou em torno desse assunto. Começou primeiro em agências de propaganda, depois, por 7 anos, eu liderei o time criativo da Coca-Cola no Brasil. Depois de um tempo, assumi uma liderança criativa global. E nessa experiência, eu vi de perto o quanto é difícil, né? Mesmo para uma grande empresa, uma grande marca como a Coca-Cola, enfim, para a indústria criativa como um todo, conseguir ter uma melhor informação através de dados sobre o que é relevante para as pessoas, né? O que é relevante para as diferentes audiências lá fora.
E foi, né, ao descobrir essa dor, esse desafio, esse problema a ser resolvido, que eu decidi, me jogar na vida de empreendedor. Então, são 5 anos construindo a Winning. E o que a Winning faz é justamente uma tecnologia, um software, que permite, às empresas e os criativos do mundo a entender, através de dados, o que é relevante para as diferentes audiências lá fora. E com essa informação em mãos, trazendo dados para o processo criativo, conseguir construir soluções mais relevantes, sejam soluções de conteúdo, de inovação de produto e por aí vai. Enfim, então a gente está já numa jornada de crescimento muito acelerado. Grande parte dos nossos clientes são globais, então para a gente é um motivo de muito orgulho construir do Brasil uma empresa que hoje é escolhida por algumas marcas líderes do mundo para tomar melhores decisões. E a gente acha que esse é o lugar que o Brasil tem que estar. Um lugar onde daqui a gente vai construir tecnologia que o mundo vai usar. E é uma longa jornada pela frente, mas acho que temos todos os elementos na mão para conseguir fazer isso acontecer. Então, prazer aí, espero contribuir com a conversa. Valeu, Jean. Pô, baita trajetória, bons insights. Vamos ter bastante coisa para falar. Júlio, manda ver, meu irmão. Perdão, parece até Tranquilo. que a gente não está acostumado a fazer isso a cada hora do dia, né? Apertar o botão. Prazer estar aqui com vocês, Christian, Jean, Sandro, e toda a audiência que está assistindo. Eu acho que aqui é uma oportunidade super bacana para a gente bater papo enfim, quero contribuir bastante aqui. Eu estou na área de educação, por incrível que pareça, há 25 anos eu estava olhando aqui, bodas de prata. Que incrível, né? 25 anos trabalhando com educação. São 20 anos que eu trabalho com educação online, desde 2000 já, então com educação e tecnologia, fazendo gestão de negócios, não só aqui no Brasil, mas em outras partes do mundo. E hoje eu estou na AFE. A AFE é uma empresa que é resultado de uma fusão, como o Christian disse, de um grupo educacional focado em medicina com uma empresa que é a Medcel, que trabalha com preparatórios para provas de residência médica. É um produto totalmente online que onde eu liderei a operação por 4 anos, continuo ainda nessa operação. Enfim, a gente tem uma trajetória muito bacana. O negócio de educação, de fato, ele tem sido um dos mais afetados, né? É um susto que todo mundo to tomou agora com a pandemia. Parece que, e é impressionante, eu tenho um filho de 19, uma filha de 14, meu filho está na faculdade e a minha filha está na, no, enfim, está ainda no ensino médio. Eu acompanhei, cheguei a ligar para o pessoal das escolas para ajudar, porque eles não sabiam, de fato, o que fazer com as escolas, né? Acho que quem tem filho aí acompanhou bem a dificuldade, a dureza que foi as escolas terem que fechar as portas e trazer tudo isso para um universo completamente novo, né? Então, eu costumo dizer que o negócio de educação nesses últimos 4 meses avançou pelo menos 10 anos no, na quebra de paradigmas, né? Principalmente para o lado dos professores, né? Que tiveram que mudar a sua atuação. E, enfim, eu venho acompanhando isso bastante. A gente tem 35 mil alunos que a gente teve que, enfim, colocar no mundo online e transferir uma base de quase 1.000 professores, do dia para a noite. E realmente é um negócio bastante impactante, né? Mas eu acho sensacional porque é algo esperado. E aqui, enfim, dividir aqui o painel com o Jean e com o Sandro vai ser muito legal. Eu sou um fã da indústria de games. A gente estuda educação e tecnologia e passa quando a gente fala principalmente do nosso negócio, que é medicina, né? Hoje, esses jovens de 18 anos, 19, entrando na faculdade para serem os futuros médicos, eu costumo contar a história que o meu filho, ele joga, ele sempre. Eu assisti, o Sandro, 3 finais de League of Legends lá, já aqui no estádio. Então, sou muito amigo lá da galera da Riot. Mas a gente olha para o negócio de educação hoje com os olhos desse novo aluno, que tem um perfil completamente diferente, né? E eu acredito muito que o segredo do futuro da educação e das instituições de ensino é, de fato, compreender o que que é a realidade desses jovens. Então, não é à toa que eu vou junto
Eu tento jogar CS, tento, enfim, jogar os games, não consigo mais. Eu sou da época do Atari, do Enduro e do River Raid, mas a gente sabe como essa geração nova, ela é o grande desafio, acho que, da educação. E, enfim, aí vai ser legal aqui bater papo com vocês todos. Então, obrigado mais uma vez pelo convite. Valeu, Júlio. Isso aí. Bom, baita... Vai ser uma experiência legal para entender o uso, né, das ferramentas da economia criativa e nessa pancada do ensino à distância, né, nesse momento. Você falou, eu tenho uma de 15 em casa, que é isso. De uma hora para outra, a escola teve que virar a chave e não foi fácil. Né, não foi fácil. Eu acho que eles... Né, as crianças se acostumam de certa forma até mais rápido. O desafio está em capacitar quem está do lado de cada tela na hora de transmitir o conhecimento com todas as ferramentas, né? Isso é o que a gente tem percebido aqui como pai, né, e conversando bastante com ela. Mas bom, Sandro, vai lá, meu irmão, bola contigo. Legal, conta aí. Boa tarde a todos, é uma alegria estar aqui no ambiente da BVCAP. Como a Ângela e o Christian já falaram, foi um passo legal, importante lá em 2012, para a gente se capacitar aí para conquistar o investimento que vem em 2014. Falando um pouquinho da minha história, é bacana estar aqui também, porque meu background é de propaganda e comunicação, viu, Jean? Então, trabalhei muitos anos em agências e fornecedores, etc. Então, meu background é tudo é de marketing, mas migrei para a área de games aí há quase 10 anos já, e foi, enfim, uma experiência incrível, está sendo ainda, né? Obviamente, é uma indústria super, que não para nunca, né? Que está sempre evoluindo, seja em modelo de negócio, seja em tecnologia, etc. Então, a Aquiles, que é a empresa da qual eu sou sócio, é uma empresa hoje... fundada em 2007, então, portanto, com quase 14 anos aí de história. A gente evoluiu bastante aí, a gente nasceu um pouquinho antes do iPhone, então evoluímos muito no entendimento dos mercados de mobile, de console, etc. Hoje somos um time aí de quase 130 pessoas, quase todos aqui em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, mas com um crescimento muito forte, não só... pelos projetos que a gente tem, e claro, a gente está falando aqui de uma temporada diferente e difícil que a gente está vivendo, e vocês têm visto aí o quanto games tem sido uma válvula de escape para a maioria das pessoas, né? O modelo da Aquiles, ele é de criação de propriedade intelectual própria, mas também parcerias com alguns parceiros internacionais. A gente tem um jogo que é o Looney Tunes, que é uma propriedade intelectual da Warner Bros., então um projeto focado para a plataforma mobile aí de alcance global, mas também com propriedade intelectual própria. O mais famoso nosso é o Horizon Chase, que é um jogo de corrida, estilo jogos dos anos 80 e 90, acho que vocês vão gostar aí também. Para quem jogou Top Gear, Super Monaco GP do Ayrton Senna, assim por diante, é um jogo bem bacana. Mas falando um pouquinho, acho que do nosso bate-papo, concordo também com o Jean, eu acho que... Espero que esse bate-papo que contribua para a gente falar um pouquinho de uma indústria que, na época que a gente começou, nem chamava de indústria criativa, não tinha esse termo tão claro assim, mas que eu acho que realmente o Brasil tem uma capacidade enorme. Se a gente tiver um olhar bem estratégico para isso, a gente tem condições de ser mesmo líderes globais, de ser mesmo um país que alcance aí outros países. Do ponto de vista de games, a gente começou bastante atrasado, obviamente, né? Depois de Japão e Estados Unidos. Mas a gente tem oportunidades na nossa frente, que são linguagens novas de realidade virtual, de realidade aumentada, onde a gente pode não sair tão atrasado assim e alcançar o restante dos países. Não só do ponto de vista de games de entretenimento, que é o caso da minha empresa aqui, mas de várias outras soluções. Vocês estão bastante envolvidos com elas, inclusive em relação à educação. O Júlio estava falando um pouquinho dessa parte de medicina. A gente tem empresas associadas lá na Abra Games. Uma delas é a MedRoom, que faz soluções de treinamento para a área de medicina. Então, a gente tem visto o uso da tecnologia de games como uma forma, uma das mais estratégicas hoje, para cinema também. Christian falou um pouquinho do quanto essa pandemia tem abatido aí os produtores de cinema do ponto de vista de gravação, etc. Mas cada vez mais se usa. Estava lendo ainda hoje uma matéria sobre
o uso da tecnologia de games, que vai aumentar ainda mais na indústria de cinema, potencializado pelo momento que a gente está vivendo, né? Para quem não sabe, o último Rei Leão aí, que foi lançado ano passado, foi totalmente feito em tecnologia de games. Então, de novo, o game está aqui não só para entretenimento, mas para trazer uma série de soluções que o país possa usar no futuro. Beleza, obrigado, Sandro. Bom, acho que a gente começa bem, tem uma situação, um ponto legal por onde a gente começar. Antes da gente aprofundar nisso, só dar uma rodada nos três, porque são três empresas que têm histórico de relação com investidores, né? E a gente sabe que são raras as empresas de economia criativa no Brasil que têm essa experiência de ter uma relação com investidores, né? Formais, né? Com estrutura, governança, aquilo que um investidor traz além do dinheiro, que é o que a gente costuma falar na BVCAP, né? Quando a gente está capacitando os empreendedores, que é lógico que o investimento é importante, mas tudo aquilo que o investidor traz além do recurso financeiro, além do dinheiro, né? Em termos de estrutura, capacitação, governança, planejamento, ao longo do caminho, né? De crescimento da empresa. Então, que cada um de vocês colocasse aí essa relação com os investidores dentro da trajetória de crescimento das empresas. São histórias peculiares de cada um de vocês, o que vai ser legal para chegar e mostrar para a turma aqui a importância também da resiliência, né? Da resiliência, da preparação, da forma de lidar, né? Do profissionalismo, da estrutura na hora de chegar e se aproximar dos investidores. Começar na rodada de novo. Jean, por favor, aí o teu caso, que é um caso também bem, bem peculiar, né? Legal. Acho que o Brasil tá evoluindo muito, né, assim, em termos de maturidade, assim, do ecossistema de investimento. Mas quando a gente começou 5 anos atrás, o cenário era diferente, então a gente conseguiu também viver e acompanhar essa evolução. No nosso caso, cara, a gente tem uma história de corporate venture, né? Assim, quando eu saí da Coca, a Coca foi a nossa primeira investidora, com uma tese muito legal, chamava Coca-Cola Founders, que era investir nos empreendedores, mesmo antes de eles terem qualquer produto. E uma tese que deu muito certo, até das 8 investidas deles, 6, enfim, estão aí muito bem. E esse foi o nosso seed. Depois a gente fez o segundo round com investidores externos, em que, enfim, a gente teve algum dos fundos aí mais legais do Brasil entrando e acompanhando a gente. E a gente ali aprendeu também que tinha todo um movimento, né, de private equity, assim, de fundos grandes que ainda não estavam se aprofundando no mundo de tecnologia, querendo se aproximar e aprender a entender. Então, a gente teve a sorte de conseguir ser escolhido para alguns deles, assim, para ser um experimento desse tipo, e acho que eles estão muito felizes. E depois a gente aumentou o Series A, então a gente já tem 3 rounds aí na história. E agora a gente está na rota já dos VCs, entrando nesse grupo de investidores mais especializados no tipo de negócio que a gente faz, que é um SaaS, né? Um Software as a Service. Acho que para o empreendedor, nessa jornada, acho que é muito importante, né, em cada estágio, identificar do outro lado quem é o investidor que pode mais te ajudar naquele momento, né, que você está, o que tem mais a contribuir, muito mais do que dinheiro. A verdade é que hoje, né, para o bom empreendedor, para boas ideias, não falta dinheiro no mercado, né? Então, só que a escolha mais importante a ser feita é, cara, que realmente muito mais do que dinheiro vai aportar inteligência, contatos, estratégia, ou seja, aquilo que é mais importante para você em qualquer que seja o estágio da sua jornada. Enfim, então acho que é um pouco isso. Aí, se quiser saber, se aprofundar alguma coisa a mais, tamo aí. Beleza. Júlio, historinha rápida lá. A AFA tem uma história interessante no relacionamento com o investidor. A tese toda ela foi construída para um fundo de private equity. Então, quando a gente olha a indústria de educação hoje no Brasil, a gente tem aqui algumas empresas listadas, né, aqui no Brasil, mas a gente, o nosso fundo de investimento, que é a Crescera,
criou uma tese que a gente chama de T-Square, que ela é baseada em tecnologia e ser uma tese temática em educação. É um grupo que já está há muitos anos no negócio de educação. Esse foi um fundo que começou em 2014, né, e foi fazendo seus investimentos. A primeira investida foi a Medcel, que foi quando eu entrei na companhia a convite do fundo, né? Era um negócio pequeno, mas, enfim, eu estava na área de educação e eu acho que na linha do que o Jean falou, faz muito sentido. Quando a gente se aproxima, né, como empreendedor, ou quando a gente está na busca do capital, faz muito sentido você ter os parceiros que realmente vão te ajudar na tua jornada, né? Eu, até na física, eu também faço os meus investimentos aí nas startups, tenho um parceiro que a gente olha muito isso, mas sempre em negócios que a gente acredita e que, enfim, eu gosto muito de participar, até porque eu vejo que essa é a melhor estratégia de sucesso. Então, o fundo era um fundo que, enfim, do setor que conhecia muito bem, já tinha um track record muito forte de sucesso em outras, enfim, teve a abertura de capital da Ânima, que é um, enfim, um grupo listado hoje, enfim, a abertura de capital da Abril Educação, que eu trabalhei, inclusive, foi lá que eu conheci o pessoal. Então, esse pessoal adiciona muito valor, né, no projeto. E o sucesso da companhia, né, que a gente chegou a listar a companhia no passado na Nasdaq, veio muito dessa tese. Quer dizer, uma história que foi escrita há muitos anos e, obviamente, tem uma confluência aí de, enfim, de sucessivas, enfim, notícias boas e um momento bom, né, do país, com taxa de juros baixa, enfim, com um governo diferente, também, enfim, o momento estava muito propício nos Estados Unidos, outras empresas abrindo capital no exterior, também teve uma de educação, que é a Arco Educação, que teve um sucesso também bastante grande, e seguir nessa trilha para nós, enfim, no relacionamento com investidores, hoje talvez seja uma das atividades que mais consome a gente do management, né? Não só no dia a dia da empresa, mas no relacionamento, né? Hoje, como você bem disse, Christian, eu costumo falar, né, que a questão da governança, ela é, obviamente, uma das grandes vantagens, porque isso gera a longevidade para o negócio, né? Então, hoje a gente está, por exemplo, agora no meio de um processo de implementação de SOX, a gente, enfim, tem que ter um conselho, a gente teve um escrutínio enorme no processo para o filing e para fazer a abertura de capital, principalmente lá fora. Não é um processo trivial. Enfim, isso é o que dá a possibilidade de você olhar, até como executivo, a longevidade do negócio, né? E quando você, falando do nosso negócio, uma abertura de capital lá fora, enfim, quando você escreve o prospecto, a tua tese está ali aberta para todo mundo, né? Então, aí o pessoal fala, pô, vou abrir o meu negócio e falar da minha tese. Eu falo assim, não, eu acho que é uma das coisas mais positivas, porque a gente vai estar sempre na obrigação de estar na vanguarda. Então, isso motiva muito o time a buscar soluções mais criativas. Então, eu tava, antes aqui da nossa conversa, já soube que o Jean está conversando com a turma lá do marketing e tal. Então, já para você ver como as coisas, a engrenagem da criatividade para você se manter na vanguarda, isso é um processo que hoje é obrigatório para qualquer organização. Você tem que se reinventar todo dia, né? Então, o processo de inovar, ele vai desde, putz, obviamente, você reinventar o teu modelo de negócio, até você saber como utilizar melhor o seu tempo, né? Enfim, para que a gente seja mais criativo e gere mais valor para o acionista. Então, enfim, eu acho que na linha de pensar no relacionamento com o teu grupo de investidores, isso hoje, tenho certeza que foi, enfim, sucesso da companhia até o momento, e tenho certeza que vai dar essa longevidade que, principalmente para os empreendedores que criaram esse negócio, é o que eles mais querem, enfim, no momento de vida que eles estão. Boa. Boa, obrigado, Júlio. Sandro, fala aí um pouco da trajetória da Aquiris nessa relação com os investidores, né? A importância aí, o ponto que vocês estão, por favor. Legal. A gente, enquanto Aquiris, até tem uma história, de certa forma, tradicional aí com investimento, porque a gente teve uma primeira entrada aí de um angel, logo um ano, dois anos depois da fundação da empresa.
que veio mais de relacionamento mesmo, o chamado friends and family. Na verdade, foram alguns amigos que se aproximaram e deram um primeiro pontapé importante para a gente. E aí, como a gente estava comentando antes, entre 2012 e 2014, a gente foi atrás de uma rodada maior, que acabou demorando um pouquinho, demorou uns 2 anos para a gente conseguir convencer alguém a entrar na indústria de games. E por isso também acho tão importante participar desse tipo de debate aqui, com esse tipo de audiência, porque os números de games todo mundo acompanha ou pode acompanhar, são absolutamente espetaculares, mas a gente precisa deixar os investidores um pouco mais confortáveis de chegarem para esse tipo de negócio. O próprio Júlio estava falando, quer dizer, é importante que o investidor esteja confortável, que vá em algum negócio, que ele entenda alguma coisa, que ele esteja um pouco mais próximo. E nesse sentido a gente demorou um pouquinho atrás, houveram já alguns investimentos importantes em games aqui em Brasil, mas se a gente olhar lá para fora, Estados Unidos, etc., Europa, a movimentação de M&A é fortíssima, nunca teve tão alta como está agora. Então, é uma questão mesmo da gente deixar um pouquinho mais claro, um pouquinho da indústria, o que a gente pode fazer. Por isso, eu também trago essa questão estratégica do campo que a gente está, de que não é só entretenimento, tem muitas saídas aqui para a tecnologia que a gente está envolvido. Mas, enfim, do nosso lado, enquanto Aquiles, todas as rodadas foram importantíssimas. Do lado de Venture Capital, a gente teve a entrada da CRP, que é um fundo... o CRP Empreendedor, que foi fundado lá em 2011, a gente entrou em 2014. Importantíssimo para a gente deu um salto muito grande, como você já falou, do ponto de vista de governança. Quer dizer, todos os processos que estão ali agregados a isso, até do ponto de vista de tudo, de auditoria, das partes mais processuais, mas que trazem para a gente, até para o empreendedor, uma segurança do que ele está fazendo, da construção, da ampliação da empresa. Então, enfim, é provável que a gente na nossa história aí tenha um Series B, outras rodadas no futuro, mas por enquanto a gente tá enfim, confortável com a posição que a gente está. Beleza, obrigado, Sandro. Vamos lá, Jean, seguinte, depois que a gente teve um papo aí há um pouco mais de um mês, né, como a Ângela falou com os associados e o pessoal da Drummond. A gente conversou, de lá para cá vem acompanhando aí os estudos da Winning, e né, recentemente alguns relatórios aí que vocês soltaram sobre que vocês fazem um mapeamento em cima dos vídeos que circulam na internet, em cima disso tem um mapeamento de tendências e de por onde que as coisas vão caminhando, né, para onde que o público vem olhando. E coincidência ou não, os últimos 3 relatórios aí, obviamente teve um que foi sobre saúde, mas veio um de game, veio um de moda e agora um sobre esporte, né? O de game, ele é realmente bastante robusto e ele, o de moda fala bastante também dessa influência aí das redes digitais nas tendências da moda, mas particularmente o de game também trata de moda ali dentro, né? Como que o ambiente dos games hoje, nesse meio da pandemia, ele vem acabando se tornando um ambiente de encontros e de socialização e de troca de tendências e de como que isso, como que vocês vêm identificando essa aceleração, né, dessas trocas da economia criativa, né, nesse momento de pandemia, e como que isso vem impactando particularmente aí o teu negócio, né, porque claramente você vem buscando, tem o teu case lá com a Budweiser durante a Copa do Mundo, né? Da identificação ali de campanhas possíveis de se fazer para marcas, mas agora a coisa vem transcendendo e identificando histórias a serem contadas. Então, nesse momento, a quantidade de vídeos sendo gerado é uma quantidade cavalar. Eu acho que nunca se gerou tanto vídeo e tráfego de vídeo em todos os setores da economia, ainda mais a gente está aqui como empresa de game, com educação do outro lado e muita circulação de vídeo. Então, assim, a quantidade de dados sendo gerado, de insights em cima disso, tem sido, assim, fantástico. Então, só para... É lógico, né? O tempo é curto. Como que vocês na Winning têm acompanhado isso nesse momento, essa explosão dessas ferramentas de economia criativa e da própria economia criativa em si,
né, dentro desse cenário de pandemia, né? Porque a gente vê uma aceleração, mas você mede isso, né? Você, a rigor, você acaba tendo uma medida disso aí na mão, né? Sim, até para contextualizar para a turma toda, né? A tecnologia da Winning está muito focada em estruturar dados globais de consumo de vídeo online, né? E a gente escolheu esse foco há 5 anos atrás. A gente sabia que vídeo ia dominar a internet, ou seja, onde as pessoas gastam a maior parte do tempo delas. E se a gente consegue entender onde elas gastam a maior parte do tempo delas, a gente vai conseguir ter uma boa ideia do que é relevante para elas. E do ponto de vista de tecnologia, é o tipo de dado mais complicado de você estruturar. E com esses dados a gente ajuda a identificar o que está acontecendo na cultura, né? Quais são essas tendências de comportamento, essas tendências em diferentes audiências que não estão apenas surgindo, mas que, enfim, vem crescendo no médio e no longo prazo. E o que a gente viu aí com o Covid, com a pandemia, diferente do que muita gente fala, foi menos só um cenário onde um monte de coisas novas começaram a aparecer, e muito mais um cenário que acelerou coisas que já vinham crescendo, né? E colocou essas coisas em outro patamar. Exemplo, educação à distância. Exemplo, games. Né? A verdade é que o que é positivo, né, da pandemia é que ela tá gerando um despertar de uma série de entidades e pessoas sobre esses espaços. Mas a verdade é que quando você analisa os dados, o que você vê é que eles já eram extremamente relevantes, já vinham crescendo em um ritmo extremamente acelerado, mas que, de fato, esse novo contexto, ele acelerou a curva, né? Ele tornou o consumo desse tipo de conteúdo e desse tipo de assunto mais democrático, mais mainstream, né? Assim, mais gente está jogando agora. E o fato é que dificilmente depois que as pessoas têm essa experiência, e ela é incrível, porque elas vão voltar atrás. Né? Então, a gente não vê nenhum desses universos retroagindo. Né? Assim, não tem marcha ré. Ontem eu estava lá com o Ronaldo Lemos no papo, ele falou assim, não tem marcha ré, cara. Essa coisa da telemedicina e tudo, é só daqui para frente. Né? Enfim, então, acho que, no final das contas, esse contexto, né? Enfim, claro que ele é uma catástrofe humanitária e econômica, mas para a indústria criativa especificamente, eu acho que ele foi um grande acelerador. E um acelerador, de novo, não criando coisas novas, ou seja, não são coisas efêmeras, né? Não é um voo de galinha, não é um negócio que, de repente, quando passar a pandemia vai deixar de ser relevante, mas nos dados fica muito claro para a gente que são coisas que vieram para ficar. Né? E uma das características mais nítidas quando você analisa esses diferentes comportamentos é que todos esses universos eles estão se misturando. Né? Assim, a gente tem uma definição de cultura que a gente usa muito, eu uso, na verdade, desde a época de Coca, que a cultura é líquida, né? E cada vez mais líquida. Assim, esses espaços eles são cada vez menos sólidos e fechados em si mesmo, e cada vez mais essas coisas todas estão se misturando. Né? Então, é o que você falou, assim, a gente acabou de lançar hoje um report de esportes, só que quando você vai analisar o que o fã de esporte está consumindo, o que é relevante para ele hoje, tem um espaço gigantesco que é a interseção de games com esporte, tem outro espaço gigantesco que é a interseção de moda com esporte, e por aí vai. E eu acho fantástico, por exemplo, o que a AFA está fazendo, né, que está levando isso a todo o seu potencial, né, num segmento, num nicho, onde isso até então talvez não tinha sido explorado com todo o seu potencial. E muitas das maiores oportunidades que a gente enxerga daqui para frente vão exatamente nessa direção. São as empresas, as pessoas, as entidades que vão encontrar esses nichos de oportunidade, que ainda onde existe demanda, né, acho que o que games faz no final das contas, ele torna uma experiência imersiva, engajadora, etc. Tal. Essa demanda existe em qualquer universo. Né? A educação precisa ser mais gamificada para ser mais engajadora e por aí vai, que é o que a AFA está fazendo. Enfim, então acho que as empresas, entidades e organizações que conseguirem ter clareza de quais são esses espaços de oportunidade, esses nichos onde existe demanda, mas existe talvez pouca oferta de qualidade, tem real oportunidade de construir negócios
muito relevante no mundo todo. Eu acho que eles dois são excelentes exemplos disso, né? E mesmo dentro de games, assim, existe um monte de oportunidade, né? Assim, em geral, muitas vezes as pessoas ainda limitam games a um tipo de game, mas quando você olha, por exemplo, para o universo de indie games, está explodindo, né? Tem uma série de boas empresas criando coisas incríveis, e que vão continuar crescendo. Enfim, então, eu, no lugar do investidor, olhando para esse espaço todo, eu teria uma visão extremamente otimista, e porque é um espaço de infinitas possibilidades mesmo, assim, e o Brasil, o que não falta é gente talentosa para fazer isso acontecer. Beleza. Valeu, Jean. Pegar o Júlio, aproveitar o gancho, como a empresa mais madura, vamos dizer assim, das três que estão aqui, e que tem uma trajetória que tomou, como eu falei no início, né, tomou essa pancada da Covid em cima, né, não só por lidar com medicina, mas porque já vinha, pô, a gente vem falando dessa história do uso das ferramentas aí há bastante tempo, né, eu e o Júlio, a gente se conhece aí há décadas, e nos reencontramos há algum tempo, e desde que a gente se reencontra, a gente vem falando, né, pela minha trajetória na economia criativa e no mundo de investimentos, sobre as ferramentas da economia criativa, sejam os games, as histórias contadas, porque, no fundo, é essa capacidade de contar uma boa história, de conseguir engajar e fazer com que as pessoas se interessem pelos assuntos e estudem aquilo ali. E no caso da medicina, eu acho que isso acaba sendo muito mais relevante, né? E a AFIA tem uma história de sucesso com isso, com a experiência da Medicel. Então, das ferramentas que vêm sendo utilizadas aí pela Medicel, sejam as plataformas tecnológicas, seja a forma de transmitir o conhecimento através de séries de ficção, efetivamente, né? Usando aí a transmissão do conhecimento técnico, a possibilidade do uso de games. Como que vocês vêm lidando com essas ferramentas aí, Júlio? Legal. Christian, acho que a primeira coisa que eu queria comentar é que o negócio, a educação, se você olhar uma sala de aula há 200 anos atrás, ela é igualzinha à sala de aula de hoje, né? Então, você fazer disrupção e reinventar a educação é uma das coisas mais difíceis. Então, é interessante, até estava olhando o post da BVCAP hoje aqui, ó, está falando, né, aqui das indústrias que foram mais impactadas aí, fortalecidas no pós-Covid, está aqui. Health Tech, que a gente está envolvido, né, de certa forma, é a terceira. E-commerce, né? As mais fortalecidas em private equity aqui, educação está em quarto lugar. É muito difícil fazer transformação em educação de uma forma organizada. Então, a primeira coisa que eu costumo dizer é que a gente, e muita gente fala em educação à distância, EAD, né? Usa-se muito EAD. A gente aqui, a gente fala sempre em educação mediada por tecnologia. No final das contas, a gente faz educação. E fazer educação, não adianta querer reinventar, achar alguma coisa, enfim, tem muita empresa que investe em novos softwares e tecnologias, etc. Se não estiver conectado com a realidade do aluno, com a realidade do professor, não funciona, não dá certo. Então, a forma mais fácil de inovar na educação é você fazer os pequenos ajustes, principalmente conectando o aluno com o professor e tendo um time que trabalha orientado para melhorar a experiência de aprendizagem. Esse é o objetivo sempre final. A forma que você vai fazer, o quadro negro com giz é uma tecnologia, né? Então, organizar as cadeiras da sala de aula em círculo é uma forma de você colocar os alunos um de frente para o outro, mas no final das contas ainda... quando a gente olha educação, é um negócio unidirecional, né? O professor fala, você escuta, etc., e absorve conhecimento daquela forma. O interessante é que, enfim, até essas novas tecnologias, a gente olha muito, o Sandro falou da Medroom, eu sou muito amigo do Sandro e do Vini, que são os sócios lá, conheço bastante a tecnologia deles, assim, é super legal o que eles fazem, então é um negócio de virtual reality para a medicina. E a gente olha muito isso, essas tecnologias, mas não adianta, né? Ainda, eu brinco com eles lá, você achar um modelo de negócio que dê escalabilidade a isso, queira ou não, há poucos anos atrás, aquele óculos e a parafernália toda que tem que usar, cara, é um sacrifício você montar tudo aquilo lá. Então, as tecnologias, elas às vezes são muito legais, mas ainda não estão adaptadas àquele momento específico. A educação é muito assim. Então, por exemplo, a gente...
Outra tecnologia fora de virtual reality, que é a holografia. Holografia, até 3, 4 anos atrás, para você fazer uma holografia e colocar isso no ar, era um negócio caríssimo, não tinha nem o que fazer. A gente já tem essa tecnologia, inclusive, com identificação visual do aluno para colocar, fazer lista de presença. A gente só não fez o rollout disso esse ano agora por conta do Covid. Mas eu digo, essas tecnologias elas estão ficando mais baratas, mais próximas da realidade. Então, quando a gente fala de experiência de aprendizagem, aí entrando no negócio da medicina, o legal da medicina é que tem algumas vantagens. Primeiro, que o aluno estuda. Por acaso, o cara estuda muito. Então, para quem trabalha com educação, cara, isso é um maior prazer. Que você vê o cara consumindo aquilo que você... Né, os professores ali, ávidos para dar aula. Cara, a gente colocou agora, por exemplo, uma ferramenta de tutoria. O que é isso? Os alunos eles montam um plano de estudo, isso para os preparatórios, né, para a prova e tal, e a gente tem um time que... e um sistema de mensageria e um time que fala com o aluno, motivando e tal. O índice de consumo e de engajamento subiu, assim, coisa de 300%, né, com apoio. Então, o aluno já estudava. Então, a gente vê lá o consumo de dados assim, estourando, e principalmente com a pandemia. Né, o pessoal está consumindo muito mais. Mas eu acho que a palavra do jogo, como o Jean falou, é engajamento mesmo. Então, quando a gente estuda, e a gente fez muita pesquisa com esses alunos, o aluno da medicina é um cara que tem um ambiente super hostil, né? Para você entrar em medicina já é muito difícil, depois são 6 anos estudando, normalmente é um projeto de vida, às vezes de uma família, quem paga, né, principalmente no privado, é o pai, é a avó, é um tio que faz, é um negócio bastante complexo, uma mensalidade caríssima. Mas esse cara, ele tem um objetivo muito claro, então é muito legal para quem trabalha com educação. E o conteúdo médico, ele é incrivelmente atualizado todos os dias, né? Os protocolos médicos mudam o tempo todo. Então, é uma indústria que tem uma necessidade latente de consumo de conteúdo, e aí você tem que ser criativo e tem que ser inteligente em saber como fazer isso. Então, não adianta você colocar, né, usando a tecnologia com objetos de aprendizagem muito longos e tal, a gente sempre pensa em engajar. E nisso, né, nas nossas pesquisas, a gente pensou lá em lançar os alunos falam assim, pô, eu me sinto culpado de assistir Game of Thrones a noite inteira, sendo que eu tenho que estudar para a prova de residência. E aí a gente falou assim, bom, como é que o cara hoje consome o conteúdo? Ou é no YouTube, ou ele está assistindo Netflix e tal, né? O Jean deve saber muito bem isso. Eu falei, por que a gente não faz uma série? Aí a gente foi perguntar para os alunos o que eles achavam das séries. Aí os caras falaram, House é legal, Yar é legal, mas... o Grey's Anatomy é super bacana, mas é muito drama, é um negócio que, pô, não é bem medicina e tal. E aí a gente lançou uma série, tem hoje, já está na segunda temporada, no total são 24 episódios, e todo o conteúdo são conteúdos de casos clínicos que estão relacionados ao conteúdo da nossa grade curricular, cai em prova, a gente tem todo um projeto andragógico e de eutagogia vocacionado para que esse aluno de medicina estude e aproveite melhor o conteúdo e de uma forma eficiente usando uma metodologia de ensino adaptativa, onde a gente vê, faz análise de gap do cara, entende os perfis de estudos e oferece o conteúdo que é mais importante para ele naquele momento, né? Então, ser criativo na educação exige muito, mais uma vez, entender esse cara novo, né? Esse cara que está chegando para ser o futuro médico hoje. E aí, eu estou falando de medicina, mas você pode extrapolar para qualquer outro negócio, né? Principalmente, e na educação é mais sensível, porque normalmente... tem muitos ainda professores que estão desconectados, né? A gente, enfim, eu do meu filho, tenho, por isso que eu vou lá, viu, Sandro, assistir a final do League of Legends, preciso entender o que, que é que a galera gosta lá, o que, que eles fazem, como é que eles jogam, como é que eles consomem esse conteúdo, né? Eu tento entender muito isso, e a gente faz isso, estudo o tempo todo, para que essas coisas, para que a gente transforme isso em produto, né? Eu tenho um videozinho aqui, se você quiser, depois eu mostro no final aí, Christian, acho que só para não perder a ponta do papo. Deixa eu pôr aqui, então. Eu não te escutei, mas eu vou... um minuto. Esse daqui é o trailer da série médica para vocês verem como é que a gente pensa no consumo de conteúdo para esse cara focado em medicina.
Agnaldo, me conta, como que o senhor chegou até aqui? Ai, Ruth, que dia difícil, cara. Também deu tudo certo. Essa menina é atriz, né? São quatro atores principais, personagens principais. Dessa vez eu vou passar em tudo, tá? E a gente foi estudar o que é a vivência desse cara dentro do processo na faculdade no final dos últimos anos, né? Ansiedades, problemas. Seja bem-vindo à psiquiatria. Qualquer coisa é só me ligar. Vou deixar a menina sangrando aqui? Não tem outro jeito. Infelizmente, não. Horário de óbito, 11:15 da manhã. Não sei se medicina é pra mim. A gente quer saber? Eu acho que você é uma boa médica, sabia? Então, isso aqui é, enfim, esse é o trailer da série. Quem quiser assistir, depois eu coloco aqui no chat aqui o link. É gratuito, é o maior funil de lead para gente qualificado hoje. Uma pessoa que assiste a série converte 3 vezes mais para produtos pagos. A taxa de engajamento, Jean, que você falou, para cada 100 caras que assistem até o terceiro episódio, 84 deles vão até o final. É um negócio incrível. São 6 horas no total de uma temporada que o cara consome de um jeito assim. E a gente testa e tal. E hoje, dentro da plataforma, a gente integra isso. Todos os casos clínicos, eles são recortados e o professor dá uma aula, puxa esse caso clínico, usa numa aula. E tá tudo muito integrado, né? Então, essa é a forma de você tentar ser diferenciado e ser criativo, gerando muita empatia com esse cara, né? Então, o dia a dia desses personagens, a gente foi pesquisar. E a gente também, uma outra coisa importante para finalizar, perdão aí, pessoal, por me alongar, mas a gente repaginou todo o papel dos professores, porque eles participam como atores também. Eles são os preceptores na série. Então, você eleva o nível de atuação desse cara para um outro nível, saindo de uma sala de aula, de uma videoaula tradicional, para ter que representar. Então, pô, isso é um projeto super famoso, enfim, fez muito sucesso. A gente falou muito nisso durante o nosso roadshow do IPO, porque isso pega muito bem. E a gente agora, recentemente, nessa semana, a gente adquiriu uma empresa de software de decisão clínica que tem 160 mil, 5 mil médicos que acessam por mês um negócio para ele olhar conteúdo no dia a dia. Olha a importância do engajamento para um negócio e, enfim, isso refletiu muito no papel da nossa empresa essa semana. Vocês podem olhar aí a porrada que deu. Você pega um negócio de engajamento. Enfim, é isso. Beleza, Júlio. Pô, isso exemplo, né, de como que a economia criativa e as ferramentas podem impactar e acelerar um negócio, né? A importância no IPO, a importância aqui no valor da empresa, né, sendo colocado, né, a Winning conversando com a Afya nesse momento, procurando colaborar nessa criação de conteúdo e na identificação de tendências. E, Sandro, dentro desse ambiente da economia criativa, os games independentes aqui no Brasil, né, aqui eles têm um game de sucesso, aí, né, o Horizon Chase, que chegou a vir até plataforma, né? PlayStation, teve entre os mais baixados aí nas tanto Google Play como Apple, já tem um histórico aí muito forte dentro do mobile. Hoje a gente tem esses meta-universos, como a gente falou antes, né? Característico aí o Fortnite sendo um ponto de encontro de muita gente, né? Shows acontecendo dentro, lançamento de trailer acontecendo dentro dos games. Como que o produtor independente de game brasileiro ele está se inserindo dentro dessa nova realidade, né? Porque eu mencionei aqui, você, além de ser o sócio da Aquiles, diretor de negócios, você é o presidente da Abra Games aqui no Brasil. Então, como que os desenvolvedores brasileiros de games, as empresas brasileiras de games, né? Você mencionou, o próprio Júlio conhece empresas de game que trabalha dentro desse setor, ele vem se colocando não só na criação das propriedades, né, intelectuais dentro do universo de entretenimento, como no uso por outras economias. Aí a gente está no final aqui, talvez a gente vare um pouco, já tem um hard stop, mas vamos ver se a gente consegue varar um pouquinho aqui só.
Passou voando, né? Uma hora, eu achei que... Cara, passou muito rápido, é. Muito assunto, cara. É muito legal, né? Falar sobre isso é muito bacana. É, eu vou tentar ser breve, dar o recado, mas ser breve, pra, até para te trabalhar, de repente, nas perguntas também. Mas, assim, é, falando um pouquinho da indústria de games, a gente teve uma década excepcional aqui no Brasil, do ponto de vista de desenvolvimento de games. A gente, enquanto Abra Games, vem acompanhando o crescimento da indústria através de censos. A gente teve um primeiro censo da indústria lá em 2013, depois um segundo censo agora em 2018. Então, a gente conseguiu mais do que duplicar o número de empresas. Em 2013, a gente identificou 133 empresas estabelecidas, né, formais nesse ramo. Dois anos atrás, a gente chegou já a 276 empresas, fora as que não, obviamente, não acabaram não respondendo ao processo, né? Mas foi uma década onde a gente viu muitas barreiras tecnológicas, tanto do ponto de vista de plataforma de desenvolvimento, né, com o advindo do smartphone. Então, antes era muito mais difícil desenvolver games para consoles, etc. Hoje a gente tem a plataforma mobile como a principal plataforma de games do mundo, né, dada a conveniência que é ter praticamente um videogame no seu bolso. E do ponto de vista tecnológico também, das ferramentas que a gente usa para desenvolver jogos e tal, tudo ficou mais barato e mais acessível. Então, do ponto de vista do empresário brasileiro, a gente está conseguindo acompanhar isso de uma forma muito rápida. A gente, desde o dia 1 de uma empresa de games, a gente não pensa no mercado só nacional ou regional. A gente pensa global, porque a App Store, a Google Play ou qualquer outra plataforma de games nos permite ter acesso a todas essas audiências. Então, a gente pensa um produto ali que possa ser consumido por qualquer região do mundo, já com localização, etc. Então, a gente, obviamente, que tem aí o que se diz 2,5 bilhões de possíveis consumidores no mundo. Claro que também os desafios são muito maiores, né, de ter atenção desse público, porque a gente está competindo também com empresas do mundo todo. Mas a gente tá indo muito bem enquanto indústria brasileira. É importante que se diga, até tocando um pouquinho no que Jean e Júlio falaram, assim, e tu também, Cristian, a gente está vivendo um outro paradigma de comunicação social, né? Os games hoje, eles são, como não é à toa que fez um show em Fortnite, mas Fortnite, Roblox, uma série de outros jogos hoje, os jovens, eles se encontram e conversam nos jogos, né? Ali não é um grupo de WhatsApp, como a gente faz, é dentro daquele lugar onde eles se divertem, né? E acho que o Júlio fez um caminho muito importante, que é tirar essa parede entre a hora de aprender e a hora de se entreter, né? Então, na verdade, ele fez um produto que está ali no meio, e games é isso também, né? Games é um momento que não é só de jogar, mas de socializar, de conversar com seus amigos, etc. A gente vê muito isso no consumo de vídeos aí, com os canais de Twitch aumentando muito, YouTube, etc. Então, as paredes, não existem mais paredes, as paredes estão caindo. Aproveite quem puder aproveitar e que esteja num negócio que possa aproveitar isso, porque realmente, como o Gê falou, não tem volta, é daqui para frente. Tá no mudo, Cristian. Valeu, obrigado, Sandro. As perguntas que vieram, a gente meio que respondeu aqui ao longo do caminho. A gente está aqui chegando, batendo a nossa hora, né? Batemos uma hora agora. Vamos dar uma última rodada aqui com cada um para dar sua mensagem final. Eu acho que mostrar aí como que vê esse cenário agora daqui para frente, para o futuro. A gente já se colocou um pouco, é óbvio, somos todos aqui entusiastas e acreditamos, afinal de contas, estamos investidos nesse negócio, né? Como empreendedores cada um, ou como investidores e executivos dentro desse setor, mas nesse caminho aqui para frente, não só para os empreendedores, mas também os investidores aqui no Brasil, nesse momento, acelerada, e o que a gente espera daqui para frente do setor de economia criativa brasileiro inserido aqui no mundo. Começando aqui de novo pelo Jean. Passar uma mensagem rápida, né? Acho que assim, a gente está no melhor momento possível para criar negócios globais do Brasil. Eu acho que essa, para mim, é a grande mensagem que eu queria deixar claro. Porque, especificamente dentro desse universo, a barreira de entrada para a gente daqui criar coisas
relevantes no mundo todo, é muito baixa, né? Assim, ela é quase nula, né? Assim, a série que o Júlio mostrou tem o potencial total de ser a próxima Casa de Papel, né? Que veio da Espanha para ser consumida pelo mundo. Os games que o Sandro está fazendo, sem dúvida nenhuma, têm apelo global, né? O software que a gente desenvolveu é consumido pelo mundo todo, enfim. E eu acho que o Brasil, né? Acho que ele nas últimas décadas, até do ponto de vista de investimento e de empreendedorismo, ele ficou muito autocentrado, né? Ficou assim, muito satisfeito com o tamanho do mercado interno, só que o contexto competitivo mudou também, né? A verdade é que hoje qualquer empresa, em qualquer setor, está competindo com o mundo todo. E o Brasil é um expoente, né, do ponto de vista de consumo de entretenimento no mundo, e agora está evoluindo a passos largos para ser um expoente de produtor de tecnologia para o entretenimento. Assim. Então, acho que é um momento muito legal. A questão do dólar real, no final das contas, acaba nos favorecendo. Né? Se você constrói um negócio global que fatura em dólar e que tem custos em real, você é ainda mais competitivo lá fora. Acho que isso é algo que lá atrás a Índia soube aproveitar muito bem. Enfim, então eu realmente vejo com muito otimismo esse momento da indústria e vejo o ecossistema amadurecendo e nada vai segurar isso aí, não. Então, é um prazer poder fazer parte disso e vamos nessa. Obrigado, Jean. Júlio. Eu acho que no final da história, todo esse efeito da pandemia, enfim, todo mundo discute isso todos os dias, né? Do lado nosso aqui da educação, a gente tem um desafio enorme para o futuro. Eu acho que a gente, enfim, pensando aí no ponto de vista do ecossistema também, veja que até na linha do que o Sandro falou anteriormente, vai evoluir, né? O negócio de educação com gaming acontece, isso é realidade. Transformar cada vez mais, né? Assim, a experiência, mais uma vez, né? A experiência de aprendizagem tem que ser um negócio tangível, que esteja alinhado com aquilo que a gente gosta de fazer, né? Um dos nossos valores aqui na companhia, a gente fala que é ser apaixonado, que é buscar o equilíbrio, e isso a gente transfere para os nossos produtos, né? Que é você... enfim, o teu trabalho é uma sequência daquilo que você faz em casa. A educação, ela tem que ser alguma coisa assim, né? E é muito difícil, não é trivial fazer isso acontecer. Mas, mais uma vez, eu acho que para o futuro tem muita oportunidade, né? De se diferenciar no nosso negócio de educação. Mas é um negócio que tem que se pensar a muito longo prazo, não é um negócio pequenas atitudes no dia a dia, sempre conectando e pensando muito bem na nossa audiência. Eu acho que esse é o grande aprendizado de quem está saindo dessa pandemia e tem que entender muito bem quais são essas novas oportunidades que estão por aí. Para a educação, mais uma vez, o segredo para mim é a conexão com o aluno e reinventar o papel do professor e auxiliar o professor nisso. Porque depois que a gente vê, né, no cenário desse do Covid, que o cara, pô, de repente, teve que não saber nem usar o WhatsApp e tá dando aula no Zoom, e esse cara falou assim, pô, é muito legal e funciona, ele para de perceber que aquilo, de ter a percepção que aquilo era uma ameaça. E isso era um dos grandes problemas, né, do negócio de educação, né? O professor se sentia ameaçado pela tecnologia e, pelo contrário, hoje a gente deu um passo enorme. Então, eu acho que vem muita coisa legal por aí ainda na área de educação. Super feliz em estar, né, no segmento para, enfim, ver as coisas se adiantando e sofrendo, óbvio, para o outro lado. Enfim, isso aí. Obrigado, prazer estar aqui. Valeu. Sandro. Legal, eu queria, prazer enorme também, queria realmente poderia ter mais horas aí, mas deixar o convite para as pessoas, enfim, a audiência aí da BV Cap, conhecerem um pouquinho mais da indústria de games, se aproximar, tem um canal da quem puder procurar aí, da Abra Games, lá a gente coloca todos os conteúdos relacionados aos cases brasileiros, a gente tem vários cases fazendo muito sucesso lá fora, realmente sucesso de nível global. Então, para quem quiser conhecer um pouquinho mais da indústria, procurar aí nas redes sociais os canais da Abra Games, para ter um pouquinho mais de notícia. E, de novo, se aproximar, ficar um pouquinho mais confortável. Tem muita coisa, tem muita forma que a gente pode predizer o sucesso também de games. E isso é importante para atrair os investidores. Beleza.
Gente, obrigado a vocês. Obrigado à BVCAP. Antes de devolver a bola aqui para a Ângela para ela encerrar, eu quero agradecer a BVCAP mesmo, vocês três que toparam aí o convite, dar parabéns para vocês pelo exemplo, né? Acho que a gente demonstra aqui que a economia criativa brasileira, né, a criatividade brasileira, ela faz diferença, né? Nesse momento onde criatividade, adaptabilidade, flexibilidade, ousadia fazem toda a diferença, né, dentro nesse ambiente. Então, se a gente misturar isso aí com um pouco de estratégia, planejamento, excelência na execução, a gente consegue criar uma cultura, né, dessa conexão do investimento com o empreendedorismo criativo brasileiro de uma maneira forte, numa atividade que é tipicamente transversal, né? Ela ataca todos os setores da economia e assim, característica digital, impacta em todos os níveis, e esse foi o objetivo que a gente procurou trazer aqui. Agradecer o espaço aí sempre da BVCAP, demonstrando o interesse aí com todos os elos da economia brasileira e apostando no empreendedorismo e na criatividade brasileira para a gente poder criar e gerar cada vez mais valor. Obrigado aí, Ângela. Obrigada a vocês, gente. Nós é que agradecemos, sabemos que estouramos o tempo aqui, mas é porque o conteúdo de vocês foi bárbaro, vocês compartilharam assim, insights super importantes. E o que nós queremos é ver, sim, mais investimentos no setor, né? Porque acreditamos bastante nas possibilidades futuras aí. E também parabéns a vocês aí por tudo que vocês construíram até agora e muito sucesso a todos. Christian, obrigada pela mediação e pela organização da gente aí. Obrigada a todos e a todos que participaram também. Abraço para vocês. Abraço, boa noite. Obrigado. Boa noite.